expressar a opinião de todo mundo. Isso é o que a Globo vai empurrar. Vamos chegar lá, aí, cara. O que é isso? Esse bunda mole que é isso? Você vê um cara de vermelho e você fica com vontade de bater no cara? Eu acho isso não é razoável e não é aceitável para a civilização que a gente quer ser. A gente não pode. Aí, eu tava no caminho de casa, meu senhor. Tá, tira isso, toma vergonha, tá no país livre, vai pra Cuba, vai morar no inferno lá. Então, eu tô num país livre, ridículo, eu acho que eu... Ridículo. Vai arrumar emprego na Argentina ou na Venezuela pra ver se arruma, eu conheço esses buracos. Eu tenho um emprego bom aqui, senhor. É, então defende seu país, cara. Eu tô defendendo. Isso aí acabou, isso não existe mais. Isso é um... A gente de fato tem liberdade no país para usar uma camiseta da cor que eu quero. Entendeu? Se eu quero usar uma camiseta que faz piada com a expressão Partido Comunista, eu uso. A gente está num país livre. O que eu não quero é esse tipo de ódio, esse tipo de limitação das liberdades civis aqui no... Estamos aqui no bairro São João, em Quixadá, bem em frente a esta escola pública, Escola Governador Luiz Gonzaga Mota. E uma multidão está aqui reunida em frente a essa escola, denunciando que o candidato da coligação Todos por Quixadá, o candidato Hilário Marques do Partido dos Trabalhadores, estaria realizando uma reunião aqui dentro desta escola, uma reunião política, já que esta escola, vez que é uma escola pública, não pode acontecer nenhum tipo de reunião política neste... E depois de todo o tumulto que aconteceu em frente à escola Governador Gonzaga Mota, no bairro São João, onde acontecia uma suposta reunião do candidato da coligação Todos por Quixadá, do Partido dos Trabalhadores, eu, como repórter que estava exercendo a minha profissão no local, de levar a notícia, a realidade dos acontecimentos com transparência, com credibilidade, como sempre tenho feito, acabei sendo agredido por um dos militantes deste partido, ao qual realizava essa reunião dentro de uma escola pública, o que não pode acontecer neste período eleitoral.